Oi, pessoal! Bem-vindos de volta ao canal Educativo. Que bom que vocês estão aí. Sou eu, a Dona Raposa, e... Shhh! Eu tenho uma missão super legal pra gente hoje. Sabe qual é? Nós vamos procurar uma letrinha nova. A letra R. Olha ela aí. Essa é a letra R. Tem a grandona, que é o R maiúsculo, e a pequenininha, o R minúsculo. Mas as duas são a mesma letra, viu? O som da letra R é bem forte, sabe? É como se a gente estivesse imitando um motorzinho. Faz assim comigo, ó. De novo. Isso. Tudo bem? Prontos para a nossa aventura? Nossa primeira parada vai ser aqui na natureza, bem pertinho do rio onde eu moro. E por falar em onde eu moro, olhem só, o rio. Rio também começa com R. É essa água toda que passa por aqui. Os bichinhos vêm aqui para beber água, sabia? Opa! E quem tá ali pulando perto da água? É a rã. Rã, outra palavrinha com R. Ela adora ficar aqui no rio e sai pulando para todo lado. Eita! Olha lá quem passou correndo. Bem rapidinho. É um rato. Rato também começa com R. Ele é bem pequenininho e gosta de roer tudo que vê pela frente. Uau! Encontramos um monte de coisas com R aqui fora. Agora vamos mudar de lugar? Que tal a gente procurar a letra R dentro de casa? Vamos lá? Olha só, uma roda. Roda começa com a letra R. Sabe onde tem roda? Nos carrinhos de brinquedo. É por causa dela que eles andam pra lá e pra cá. E o que é que faz tic-tac e mostra a hora pra gente? É o relógio. Começa com R também. Ele avisa a hora de brincar, de comer e até de dormir. Ah, e essa aqui todo mundo usa. Roupa. O R de roupa a gente veste para ficar quentinho no frio ou se proteger do sol, né? Nossa aventura tá quase no fim, mas eu guardei duas coisinhas com R que são muito boas. Primeiro, o R de rabanete. É uma comidinha redondinha e rosa. E ó, faz muito bem para a saúde. E agora, a melhor de todas. Sabe o que a gente faz quando tá muito feliz e acha alguma coisa engraçada? A gente vai rir. Rir também começa com R. É a coisa mais gostosa de fazer. Nossa, quantas palavras com R? Foi muito rápido, né? Que tal a gente relembrar tudo que aprendeu hoje? Vamos lá? A gente encontrou o R no rio, na rã que pula, na roda do carrinho, no relógio que faz tic-tac e no nosso jeito de rir. Muito bem. É isso aí, agora vocês já sabem, o mundo tem um montão de palavras com a letra R. É só prestar atenção. Eu adorei a nossa aventura de hoje. A gente se vê na próxima aqui no canal Educativo. Um beijo e tchau, tchau! Ah, e um recadinho. Se vocês gostaram da nossa aventura, peçam para um adulto curtir o vídeo e se inscrever no nosso canal, tá bom? Assim a gente pode ter muito mais encontros.